Contagem regressiva. Faltam poucos dias para a Independence Run. A 22ª edição da corrida de rua promovida pela ACOP, Associação dos Corredores de Pernambuco, acontece no próximo dia 7 de setembro, feriado da Independência. A expectativa da organização é arrastar uma multidão de corredores pela beira-mar de Olinda. 22 anos atrás a gente criou a Independence Run visando a parte social que a ACOP tem e também a parte de promover saúde para a população, para os atletas. A expectativa desse ano é para 1.000 pessoas, né, fora os parentes, crianças, filhos, toda a família participa de um evento desse. As inscrições para o evento, que tem o apoio da TV Guararapes Record, podem ser feitas até 1º de setembro através do site www.ticketsportes.com.br ou com as embaixadoras da corrida. Os participantes vão receber kits especiais e todo o alimento arrecadado será revertido para projetos sociais apoiados pela ACOP. Os valores atuais estão R$ 99,00, diretamente conosco, embaixadoras. Isso é o valor via planilha ou no site. E a partir do dia 1, o valor aumenta, é a virada do lote, fica para 120 e a inscrição vai até o dia 5. O percurso da corrida tem 7 quilômetros, ida e volta, começando aqui na Praça do Quartel, em Casa Caiada. Os corredores vão até a altura do edifício Estação das Paineiras, que também fica na beira-mar de Olinda. O cenário, claro, é um convite a mais para os participantes. Mas, além disso, tem premiação. Os três primeiros, geral, masculino e feminino, né? Com brindes e tudo. E é uma coisa que todo mundo quer estar aqui, todo ano, todo feriado. E para quem já não vê a hora da corrida, é bom já ir se preparando. Então, atenção às orientações. Pelo menos um dia antes, você já começar com uma boa alimentação, uma boa hidratação. E no dia, se preocupar também com o sol, né? Porque a gente está com um clima já de verão, é uma corrida de abertura de verão aqui de Olinda. Então, usar protetor solar, viseira, boné, óculos escuro. E usar a camisa do kit, né, que já tem proteção UV. E na hora fazer um alongamento, né, para sair aquecida, né, para ter o corpo preparado para fazer essa corrida. Você que ainda não fez a sua inscrição, vem correr com a gente, que essa corrida é linda, é a abertura de verão daqui de Olinda e vocês vão adorar, vai ser show.